Você é uma pessoa que só presta para o cristianismo? Se você só presta para o cristianismo e para a religião, é sinal de que você não presta para a vida. Não presta para a terra, não presta para o mundo, não presta para a sociedade, não presta nem para sua mulher, não presta para os seus filhos, não presta na sua família, não presta para mais nada. Só presta para a igreja, para a congregação, que depende da sua presença, como uma pedra a ser contada. Faltou a pedra tal, porque é só uma pedra que você virou, uma pedra de sal, um discípulo da mulher de Ló, que para nada mais presta, senão para ser pisado, pisado, pisado. Aí ficam dizendo: estão me perseguindo. Você não pode ter um pingo de poder, que você é o perseguidor dos perseguidores, você é pior do que os piores. Quando o pessoal começa a sentir que dá para ficar livre de você, eles tentam mesmo. Quando eles acham que dá para fechar a porta para que você não entre, eles fecham mesmo. Se der para evitar sua presença, eles evitam mesmo. Porque você, do ponto de vista de Deus, não presta para mais nada. Do ponto de vista de Jesus, chega ao ponto de que ele diz: eu não sei nem o que você é, nem quem você é. Jesus, eu tenho aqui repetido o que tu repetiste, o que tu disseste tantas vezes, faz 2000 anos. Por favor, permite que esse meu desejo apaixonado, que não tem vergonha de chegar e de dizer de novo as mesmas coisas, que são as únicas que transformam mente, coração, espírito, atitude, comportamento, emoção, sentimento, e são essas que nascem do amor, do perdão, da misericórdia e de uma mente limpa para o passado, para o presente e para o futuro. Por favor, Espírito Santo, ouve a minha voz e valida a palavra de Jesus, cumprindo-a no coração daqueles que nunca são muitos, mas que podem ser os poucos revolucionariamente ensaborados com o gosto do sal do Evangelho, em nome de Jesus. Amém, amém.